Você não vai me trollar não. Morri pra mim, né? Yeah.
Fase de gelo nesse jogo, eu odeio. Eu odeio. Fase de gelo no jogo, eu odeio. Que isso, amigo?
Porra! Oh, não! Eu odeio essas porra de música, cara. As caixas de demônio, porra! Isso não era certo. Ah, merda! Agora sai. Deixa eu ver. Vou tentar me jogar fora. Porra, filho da puta! Filho de graça! Vai pra porta! Oh, that's pretty fun.
Oh,
Esse ninguém. Nossa! Eu comecei a jogar ele em outro! Eu tô falando que eu acho que eu tô ganhando. Ele tem que ir na outra. Ele não quer doar e ele pula, mano. Ô bagulho de escorrega, mano. Ah, tô indo. Tô indo. Tô indo. Tô indo. Tô toda hora morrer na mesma parte. Oco é pula. Agora eu vou pra mim mesmo. Barulho. Vai ter que ficar parado no meu. Só se convida, mano. Acho que eu odeio. Isso. Puta! Que desmaldito! Não vou se esforçar! Tô girando ele, vai girando! Que arrasta, porra! Que arrombado! Porra, cacete! Oh,
Maria. Esse desgraçado tá girando aí, tá me matando, sério. Pelo amor de Deus, não sei se foi. Meu Deus do céu! Oh, pinguim de frente! É esse? Ah, pinguim! É esse? É esse? Yeah.